E aí galera, vocês estão loucão ou vocês estão de boa? Uou! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Sou o Everton da TPS 101. Nesse vídeo, galera, só os Burnout Monstro, os carros mais rápidos do Brasil. Representando no Burnout, é uma coletânea. Fiz diversas pistas do Brasil, Velopark, Uberlândia, Race Valley. Vai ter Chevette, Saveiro, BMW, Gol, tudo que dá, galera. Meus amigos TPS 101, você que ainda não é inscrito, o seu like, o seu joinha é muito importante dentro do canal. Então peço a você aí, deixa o joinha, dá o joinha aí. Muita gente que assiste não dá o joinha, então deixa o joinha, compartilha com o amigo esse vídeo, se inscreva, faz todos os procedimentos, certo? Lembrando que no final desse vídeo, galera, tem uma surpresa para você que está assistindo aí. Aí, Adriano Iscariote. Adriano Iscariote. Você vai comentar qual foi o burnout mais sinistro que você viu nesse vídeo. Beleza? Chama! Apareceu! Meu Deus do céu, velho! Mais pista liberada 2 do estado. Recebeu a autorização do Watson. Coisa linda, hein? Olha. Quadradinho da equipe. Pista liberada por esta atenção. Na passada anterior, né? Ronaldinho Fala, Infotec 6. O último carro da dianteira Turbo A. Bora, bora. Compartilhar geral aí.
segundos. Está liberada. Embreagex. Um abraço pro meu parceiro Bruno Origem. E aí, curtiu o vídeo? Sensacional, né, galera? Qual que é a surpresa, TPS? A surpresa é que iremos sortear um Voyage Turbo totalmente forjado, igual que tá na foto aqui, para você no Instagram. Então, super simples, para você concorrer a esse Voyage ir para sua garagem, você não vai ter custo algum. Basta você entrar no Instagram, que tá ali, canal Rodrigão, entrar na foto oficial e seguir as regras. Beleza? Sua oportunidade de ter um Voyage Turbo monstro, forjado, FT450, sensacional, cabeçote feito, 8 bico, o seu sonho, galera. Então a TPS 101 vai lhe proporcionar esse sonho. Siga as regras e boa sorte e até o próximo vídeo.